Pegou. Pegou. Segura. Pegou. E assim vai indo, ó. Fala, galera, beleza? Olha, boiou aqui, ó. Bate, Davi, bate. Fala, galera, beleza? Ó, você que tá assistindo esse vídeo agora, a gente tá aqui no Pantanal, no Rio Miranda. E eu tenho uma surpresa pra vocês. Você que gosta de caiaque, assiste esse vídeo até o final, beleza? Lá no final você vai saber. Galera, hoje a pescaria vai começar diferente, ó. Vai começar com um frito de jurupensém, que o parceiro nosso, o Maico, chega aí, Maico. Pescou e deixou pra gente aqui no jeito pra fazer aquele frito igual a gente faz nos vídeos, beleza? E vamos passar aqui uns 2-3 dias pescando com o Maico aqui no Rio Miranda, no povoado Salobre. Então acompanha aí. Nossa senhora. Oi. Corta muito essa faca, hein? Galera, a gente vai fritar o peixinho com trigo e fubá, ó. Olha aí, ó. Trigo, fubá. Vou jogar um pouquinho de sal aqui pra gente misturar. Aí, ó. Galera, qual que vai ser a mexida agora? Pega o peixe, passa no trigo e no fubá. Ó. Passa na água, mergulha na água, aquele mesmo sistema, e joga na banha quente, só olha, ó. E assim vai indo, ó. Só o filé da jurupensém, hein? Falar pra vocês, isso aqui fica bom demais. Faz horas que eu não como uma jurupensenzinha. Galera, se liga só. Ó. Não gruda nada na água, no trigo e no fubá, ó. O peixinho sai sequinho. Fica firminho. Inteirinho, ó, só olha. Olha. Olha isso. Top demais. Agora, ó, se liga aqui, ó. Só olha. Ó. Tchau.
É só o chiadão aqui, gurizada. Queimou o peixe. Olha o Davi, queimou o peixe. Aí galera, comeu um peixinho agora, né? Olha aí. Nossa senhora. Isso aqui é a oitava maravilha do mundo. Almoço. Almoço. Olha as galinhas logo pra comer meu peixe. Qual é essa aqui? Não, é a outra ali, de trás, ó. Aquela lá atrás, ó. Vou dar papá pro seio, depois vocês vão virar papá. Agora partiu pescaria, gurizada. Quem vai com a gente também é o Alberto. Ele é fã do canal. Fã do Davi também, né, Alberto? Davizão tá aí, ó. O Maico tá lá na frente. Vamos que vamos. Vê se a gente pega uns peixes agora pra gente fazer à noite, hein? Olha aí, pessoal. Rio Miranda. No fundo de casa. Olha aí. Que top. Aqui é uma estrada ferroviária. Ponte de ferro. Nossa viatura tá aqui. Motorzão 50. Hoje a gente vai fiscalizar o rio. Fiscalizar os pintados, cachara. E vamos pra cima. O gurizado tá animado hoje, hein? Pescaria tá diferente. Primeiro come o peixe e depois pesca. Pessoal, a gente tá aqui no Rio Miranda e a gente vai fazer uma pescaria de pintado. Beleza? Na isca artificial. A isca vai ser essa aqui, ó. A Deep Thunder, o equipamento tá aqui, ó. Vou colocar tudo na descrição do vídeo. Então vocês vão lá na descrição e confere os equipamentos que a gente tá pescando, beleza? E acompanha essa pescaria que vai ser show de bola. Vamos ver o que que vai dar, hein? Toda pescaria é uma surpresa, hein, gurizada? Bora pra cima! Bom, hein? Eita lasqueira. Vou ter que ir no motor aí. Peraí, peraí. Toma, toma. Vixe, Maria. Tá engatado, mano. Tá engatado. Ele não funcionou engatado. Vai ficar descendo. Vai descendo, vai descendo. Chama. Aí sim, hein? Levanta, Davi, chega perto aqui, ó. Pera aí. Caramba. Deixa ele pra lá, Davi. Vem cá pra cá. Cuidado aí, esquerda. Pra trás, pra trás. Apareceu nem meu cara. Nossa senhora. Oi aí. Pintadão top, hein? Sou eu mesmo. Olha aí. Fino, viradinho, mano. Ele levou o bote. Aê! Top demais, gurizada. Primeiro saiu, ó. Olha aí. Charutou aí. Não, charutou não. Ele bateu, deu bote errado, mas pegou ainda. No cantinho da boca. Top, hein, Maico? Aí, pessoal. Maico pegou o primeiro do dia.
Fazer a soltura agora, né, Maicon? Um beijinho aqui pra dar sorte. Top demais, hein? Pescaria apenas começou, gurizada. Soltar o bicho. Oi, pra vida. Top demais, mas bora aí, pra cima. Bora pra cima que é o primeiro. Pegou. Pegou. Segura. Pegou, mentira. Segura, Rian. É pintado. Não, não, calma, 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 calma. Calma, calma, calma. Vai lá, vai, vai lá pra lá. Caramba, velho. O guri pegou, velho. Segura. Segura, segura. Rian, vai lá pra ponta do barco. Vai lá pra ponta do barco. É vai, grande, isso, vai lá. É grande esse, hein? Fica na ponta do barco e você roda com ele aí. Segura, segura firme. Caramba, velho. Caraca, cara. O guri pegou, velho. Só segura, vai, enrola, enrola. Não força não, não força não. Rapaz. Rapaz do céu, velho. É forte. Toma, eu falei que eu ia pegar um. Eu falei. Lá na. Rapaz, tá acabando a bateria aqui. Pega a minha aí, ó. Pega a minha aí, ó. Não, vai. Briga com ele aí. Calma. Deixa, se ele tomar a linha, deixa. Galera, eu acho que é pintado e grande, hein? No mulinete, ó. Vira a vara pra lá. Passa pra lá, vara. Passa pra lá. Isso. Isso. Isso mesmo. Segura. Olha, cara. Olha. Toma a minha. Você falou ainda, se pegar no mulinete vai ser uma briga feia. Olha aí, cara. É grande isso aí, ó. É grande, hein? Galera, e todo mundo batendo isca aqui, a gente batendo nos cantinhos certinho, cara. E o Rian, primeira vez que ele vem fazer essa pescaria, pegou, velho. Se Deus quiser, vai tirar, hein? Vou tirar ele. Não. É louco? Passa pra lá. Isso, passa. Pra lá. Chega mais perto lá da ponta. Vai lá mais perto. Isso. Galera do céu, é grande. É grande demais. Calma. Devagar. Não precisa forçar, que ele já tá pego. Só enrola. Ele vai tomar a linha, deixa. Isso. Devagarzinho. Se fazer força, ele vai forçar mais ainda. Rapaz, pegou bem aqui perto, embaixo, né? Pegou bem aqui embaixo, eu peguei ele. Sorte de principiante, hein? É sorte. Cara, esse é grande, hein, ô Mike? Segura aqui, Davi, segura aqui. Segura aí. Até preparar aqui, segura. Ó, tá tomando. Não, segura. Até preparar o ali. Força ele não, Rian, vai devagarzinho. Força não, deixa ele tomar a linha, só vai enrolando devagarzinho. Aí, tá cansando. Tá cansando. Tá cansando. Dá linha, passa. Que passa por baixo. Vamos ver, passa pra lá. Isso. É, fica isso, aí isso mesmo, certinho. Ele tá aí. Será que é grande? Você viu ele? Eita, pega, velho! Pela boca, velho! Você tá louco, gurizada! Vai lá, Mike, vai lá! Pera aí, cuidado! Pera aí, Mike, pera aí, rapidão! Pera aí! Cadê, tá aí? Você tá louco, vai, Mike, pega! Pega! Olha aí, galera! Primeiro pintado do Rian aí, isca artificial, gurizada, pela boca. Você tá doido, velho. Parabéns. Valeu, Maicon. É isso aí. Tamo junto, velho. É nóis. Caraca, olha, não tem nem. Tenho nem reação, velho. Caralho, tá muito pintado, gurizada. Olha isso, velho. Top demais. Vamos tirar umas fotos agora com ele aqui. Top ou não? Top. Caraca, olha isso, velho. Nossa senhora, cara, que massa, mano. E é o primeiro de muito, hein, galera. É o primeiro de muito aí, ó. Isso é gratificante demais, velho. Guri não tem nem experiência, pessoal. Começou agora, ó. Começou Mulinete, agora. Ó. Top todo demais, mundo top demais. Você é louco. Isso. Aí coloca ele na água, é isso mesmo. Show de bola. Aí, galera.
Vou fazer a soltura dele aqui, ó. Mas vou pegar outra ainda. Deixa ele ficar bem de boinha. Não, pera aí. Solta ele, vamos ver. Vai. Foi embora. Show de bola, é isso aí. Caramba. Top demais. Gurizada aí, ó. Caramba. Alberto, inscrito do canal. Tá presenciando aí ao vivo aí a pescaria nossa, né, Alberto? Top demais ou não? Top demais. Tamo junto, vamos pegar mais, hein? Vamos que vamos, Maicon. Bora. Lambari, é nóis. E você que chegou até o final do vídeo, pessoal, ó. Eu acabei de soltar uma ação de 5 caiaques, beleza? Vão ser 5 ganhadores, 5 caiaques. 5 bolsas dessa aqui, ó, recheada de materiais de pesca. Tem carretilha, tem mulinete, tem linha, tem isca artificial. Tem um monte de coisa. Mais 5 coletes, beleza? 5 ganhadores. Vai ganhar isso aí. E o primeiro lugar vai ganhar o caiaque, a bolsa e uma GoPro Hero 10. E que se a pessoa quiser gravar, pessoal, eu vou dar todo o suporte para ela gravar vídeo pro Facebook, pro YouTube, pro TikTok, pro Kawaii, para tudo, beleza? Se você quiser participar, o valor é apenas 60 centavos, pessoal. Você vai concorrer a tudo isso. O link da ação tá na descrição, beleza? Lá no site da nossa ação tem o WhatsApp, você vai falar comigo. Tem o grupo nosso também, então clica aqui, entra lá, faça a sua fé. Vamos ver se você vai ser o próximo caiaqueiro aí e vai ganhar caiaque, bolsa, colete e uma GoPro Hero 10 para você começar seus vídeos, beleza? Então tamo junto, pessoal. Link na descrição. Aproveita e segue o Instagram também, que eu vou deixar aqui embaixo, aqui, beleza? Tamo junto, que é lá que eu posto tudo que tá acontecendo das nossas ações, beleza? Tamo junto, um grande abraço a todos e até a próxima.